Jacob. Olá, tudo bem? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Deixe seu like ou se inscreve para nos ajudar e bora lá! A desenvolvedora TeamQ Media revelou um trailer de 3 minutos da história de Quantum Error que roda no PS5, usando uma versão de acesso antecipado do Unreal Engine 5. Embora o trailer não indique quando colocaremos as mãos nesse horror cósmico autodescrito FPS. O desenvolvedor revelou que a data de lançamento do Quantum Error será em algum momento deste ano de 2022. O título, anunciado pela primeira vez na Gamescom em 2020, está sendo desenvolvido pela TeamQ Media e será lançado no PS5, PS4 e Xbox Series X. Ele promete preencher o gênero de nicho de tiro em primeira pessoa de terror cósmico. Vamos ver se CHFPS pega. Breves vislumbres da jogabilidade carregada de terror e o que parecem ser intensas lutas contra chefes são concedidos no novo trailer. De acordo com a descrição do vídeo, a ação em terceira pessoa também pode estar no menu em determinados estágios. Quantum Error será o segundo lançamento do TeamQ, seguindo corpo a corpo e a magia em primeira pessoa da história de fantasia de Kings of Lorne, The Fall of Ebris. A história segue o bombeiro Jacon Thomas quando ele é enviado para ajudar o misterioso Monad Quantum Research Facility, depois que o complexo é atacado por uma entidade desconhecida. O objetivo inicial de Thomas é trabalhar com seu parceiro Shane Costa para salvar o maior número possível de vidas dos destroços. No entanto, as coisas não saem exatamente como planejado. Warning. Medical drawback powered critical level.
Jacob, distance is advised. His condition is stable. CPR not advised. Shock not advised. Relocation advised. Thank you.
no mind could comprehend. However, like most things, it too came with an instruction manual, in the form of a voice. A voice of darkness that would educate and guide. For some, miracles became reality. For others, madness. Detecting a large entity nearby. Security breach. Warning. Unauthorized being has entered the gate. Warning. Security breach. Warning. Unauthorized being has entered the gate. Warning. Security breach. Warning. Unauthorized being has entered the gate. Warning. Quantum Air is a cosmic horror FPS where you take on the role of Jacob Thomas, a firefighter captain in the Garboa Fire District, sent to help save personnel from the burning Manon facility 30 miles off the coast of San Francisco. This gameplay preview takes place a few levels into the game when your partner has gone missing and you are trying to track him down before it's too late. This footage is early and still heavily in development, so all is subject to change and improve. And with that, here we go. Macron's been tethered to Jupiter base
Locational anomaly detected. Caution is advised. Thank you.
PlayStation.